Ora, malta, então sejam muito bem-vindos à terceira jornada da Dream Cup Portugal. E hoje comigo tenho aqui o Ardo, jogador da equipa WOG. Como é que é, Tony? Tudo bem esta noite? Não, temos aqui um jogaço para a Dream Cup. Já vai o plano da equipa dos BPEVO. Um execute bem feito, a equipa CT toda recuada. Olha agora, Tony, o que é que vai dar? É muita confusão. Bem a flashar. E bem, agora a entrada da equipa dos Equinox e levam tudo na sua passagem. Agora temos aqui um 2 contra 4. Um contra cinco. Um contra 5 e vai acabar por cair possivelmente a equipa dos BPF porque o homem já está a fazer o defuse e está. Primeira ronda, mas bem executado primeiramente pela parte dos BPF e ainda melhor o retake por parte da equipa dos Equinox. Equipa dos Equinox, bem, neste caso. Ah, aliás, neste caso era mesmo os BPF que estavam do lado de CT. Eu estava a fazer a mesma confusão, eu estava a achar muito estranho. Acontece. Quando não fumas o teu night da noite, estás fodido. Mas para já, e corrigindo, a equipa dos BPF vai andando e foi um retake espetacular, bem executado por parte dos Equinox. Aquelas chases a trabalharem ali na casa. O Nabu na cobertura, vai tentando ver também ali o short. Digam lá o que acham aí do novo AD, porque o novo AD é uma bomba, maltinha! É uma bomba! Isto quase cada semana se tem um AD novo. É conforme dá na gana. Estás a ver? Vai ser o execute pela banana. Aí vai então entrar a equipa dos Equinox com tudo para cima. Lá vai, já puseram a smoke. Agora está a recuar a equipa dos BPEVO. Já temos uma mola colocada pelo DRN ali que o público estava a gostar. Também a apoiar e o Mati. O seu primo está aqui. Um bem-aja a este pessoal que vem apoiar as suas equipas, os seus amigos principalmente. Agora o Nabu vai para cima e leva o Wrong. V-Rong acabou por cair. Olha o Mr. D-Tip, acaba por conseguir uma arma. Uma M4. E apenas o Mati vivo. E ele fura direto na cabecinha. É os Equinox que vencem a ronda. E temos então o empate. A economia não está famosa, Tony. Aqui por parte da equipa dos BPEVO. Temos então aqui só de Eagles e uma 5-7, e do outro lado, artilharia da pesada. Vai já uma granada então para o mid para tentar contrastar, e consegue mesmo levar dois ali o kill. Killex consegue levar, pode levar outro e levem-se. Muito bem jogado, ele continua a disparar nas madeiras, mas não há ninguém. Agora sim vai o DRN, o último homem vivo desta equipa dos BPEVO. Ele que consiga tirar pelo menos uma arminha já seria muito top. E vai acabar por cair e temos os Equinox a vencer então a segunda ronda. Vamos então para a quarta ronda, Tony. Isto vai ser demais, meu querido Arda. É. É ótimo. Difícil começo. Ou estás-te a fazer difícil? Ainda vai mais um eco por parte da equipa dos BPF para então fazer o seu full buy. O Dias vai então buscar bom, mas começam a vê-los e vai haver ali umas bolinhas no mid. Vão cair dois jogadores, mas aquela SG tem que trabalhar. Fica sem balas, acaba por cair. Ainda agora vai tentar fazer uma kill. Consegue levar muito bem o Mati. O Mati que tem mostrado uma grande performance nos últimos dias. E pode levar outro e quase levava o último. Ele quase comia a equipa inteira. E acredita, Tony, eles comiam no pequeno almoço. Comiam, aliás, o Mati comia o seu pequeno almoço. Da maneira que ele está a jogar, santo Deus me dê paciência, porque realmente ele está numa forma muito alta e a dar aqui uma grande performance. É de mim ou o server está a lagar? É o servidor que está a lagar. Ora, servidor a lagar, isto é a alegria da casa. Eu não faço ideia porquê, mas ok.
Agora lá vai uma smoke para o mid e o JK vai defendendo ali também o BS do A. Três jogadores no A, dois no B. Temos dois jogadores, um na casa, outro no short e outro no BS. Mas numa excelente posição, temos ali um jogador dos BPF que, se não estou em erro, até é o Nabu. Não, não é o Nabu. É o Scrappy. É o Scrappy que está ali numa boa posição. Tira uma granada ali para o short. Vai andando. O Mind já está ali pertinho do BS. Fazendo algum tempo. 51 segundos para jogar. Os Equinox vencem por 3-1. Para já este primeiro side. É a terceira jornada. Ambas as equipas procuram os primeiros pontos nesta primeira divisão. E eles planeiam entrar já ali pelo BS do B. Apenas o Mr. Deep para tentar controlar a rotação. E muito bem, a levar um. E agora sim, já vai ser ali apanhado em contratempo. E está, acaba por cair para o Nabu. Mas acho que mesmo assim vai ser o plant, Otone. Vai ser o plant, exatamente. Agora o controle mais uma vez por parte dos Equinox. Mas olha o Scrappy numa boa posição. Acaba por levar um, vai ser surpreendido. Acaba por cair, flash por cima. Do DRN, bem jogado. DRN consegue flashar, mas não o mata. Foi à continha. Agora o Dias vai tentar ir atrás. 86 de HP. Já sabem da posição de um, mas não sabem do outro. E ali um spray do Dias a surpreender dois jogadores. E temos o 4-1 na partida. E começa o resultado a fugir, porque eles vão ter de ir mais um eco, porque a coisa não está famosa. Não tem spam, não tem nada. A coisa não está muito boa. Vai ser agora um bocado mais complicado. Vão tentando conquistar o mid. Um homem da AWP vai já ao cross tentar picar, mas cadê a equipa EV? Estão todos no bom side do B e podem tirar partido de um jogador. Está ali nos sacos, bem a flashá-lo. E piba em cima! E já vai a correria porque está ali uma capa. E quem é que vai ficar com a capa? É nada mais nada menos que o Scrappy. O capitão desta equipa vai tentando andar, pode levar o Killex, muito bem o Killex, ele vai já ali um jogador da equipa de PF, mas vai ser surpreendido, vai tentando um quick shot, não dá, será que consegue o nosso scope? E ainda leva ali uma chapada e fica a 3 completamente, aquela foi mesmo uma chapada na base. Em cheio, e vai atirando, também o Nabu para surpreender, acaba por deixar também a Sorinho. Crepe também dois. Exatamente, é que basicamente os jogadores dos Equinox estão todos rotos, como se diz em bom português, mas morrer está quieto ao preto. E vão dominando assim a equipa dos Equinox, uma equipa que para mim não conhece nenhum jogador a não ser o Mind, de resto não conhece nenhum. Eu não sei se isto é a equipa dos Equinox Pro, se é a equipa dos Equinox Sev, não sei. Há pouca informação, para ser honesto, há pouca informação, toda essa informação devia vir à baila, não veio. Pronto, presumo para estarem na divisão 1 sejam os Equinox Pro, para estarem aqui, e acredita que termos uma equipa EVO no meio de tantas equipas Pros, pá, é um nível que demonstra muita coisa. Mas vitória dos Equinox 5-1. E este CT side não está a ser grande coisa para a equipa dos BPF, que até começaram a ganhar, mas deixaram fugir rapidamente. Agora sim vai um full buy, temos o Mati de AWP, temos o Scrappy também, não acaba por ser o JK, e temos um duplo setup de AWP, temos duas M4s e uma AK, portanto, presumo que eles aqui vão tentar tirar o partido da banana com as AWPs, mas acabam por não picar da forma correta e ele está dentro da smoke. Está escondido dentro da smoke. E mal jogado agora pelo Scrappy, porque ele tinha na mão ali uma boa posição para marcar pelo menos 2 ou 3 jogadores. Agora acaba por ser o DRN o único. A coisa não está bem parada, porque se tiver mais um eco e vai à sétima ronda. E na sétima ronda vai ser muito difícil depois dar a volta. Vamos ter que ficar aqui a noite toda, não é? Porque muito possivelmente vai ser impossível. O
quando não tivemos a 6 nada é impossível. Ora, aí está, e ainda me lembro de um jogo entre os Orion Red e os PPUAC há uns anos, para um qualificador que foram 52 rondas, só para teres noção. 52 rondas, é muita fruta. E também os BPUAC na altura estavam a perder forte e feio. Estava 14, se não estou em erro, 14-8. E acabaram por dar o comeback, portanto. E ganhar o jogo, que ainda foi mais importante da situação. Agora apenas o Capitão Scrappy vivo. O homem anda ali a passear no ar. Vai agora para o mid. Ele continua, mas pelo menos acabou por levar dois jogadores, provocou ali um grande dano na economia adversária também, porque vai obrigá-los a comprar. E eles vão comprar novamente. Ora, aí está, ficam completamente rotos, principalmente o JK não está a fazer um bom jogo. Ele, por norma, é um jogador que faz jogos bastante acima da média, um jogador muito acima da média, tanto da AWP como da AK, mas um jogador muito acima da média. O Mati, já todos vimos que é o jogador que está sempre a dar que falar, possivelmente o jogador que está em melhor forma para já nesta equipa de BPEV. Quanto aos outros, tenho que tentar, o DRN é o jogador novo. Com a saída do Nasquilo abre-se aqui uma nova oportunidade, mas que não está a correr bem este começo para a equipa F com este novo jogador, porque eles levam um e vai o outro na cobertura e torna-se muito difícil. Mas aqui muito importante o papel do Mr. D-Trip. Porquê? Ele vai sempre pelas costas, ele vai sempre à espera do momento em que a equipa vai para um lado, ele fica no outro, à espera da rotação para surpreender. Isso é muito inteligente. E olha o Mind, vai o ser... Paquinha. Ai, o quê? Não, não faz isso, Mind, não faz isso! E lá vai o Mati! E mais uma vez é sempre pelas costas. É o normal, não é? Assim torna-se muito complicado. Impossível rechevinho por parte de tudo. Mas não. Ui, Jesus! Eu a dizer que o JK não está em forma, ele cala-te, Glock. Pim, e larga ali uma Sardex, mas depois o resto da equipa, mas muito bem. O Mind é um jogador de grande qualidade, já bastante conhecido na cena portuguesa. Acho que a dizer agora neste 3v3 e com uma AK, uma, aliás, duas AKs e uma 5-7, a coisa não será propriamente simples, porque eles estão a entrar um a um. E um a um não dá. Ou entram todos, ou não entra nenhum. Eu pensei que eles agora iam dar sem estas armas. Não, não tente-se ir pela Glusice. E acaba por os levar todos, mas não vai ter tempo para fazer o defuse. Vai ser então o 9-1. E já está quase irreversível o resultado. Eles até podem meter 10 rondas. Agora teria que se ganhar 5 rondas seguidas. Mas os Equinox para já não estão a jogar nada de especial. A verdade é esta. Desculpem aí fãs dos Equinox, mas eles não estão a jogar grande coisa. Estão a aproveitar bem os erros dos BPF. O que acontece, a equipa é nova, tem 3 semanas de trabalho, que não é nada basicamente, e depois a mudar constantemente de pessoal, neste caso a substituição do Nasquil pelo DRN, torna-se ainda mais difícil adaptar todos os jogadores ao tipo de jogo, mas não será impossível, acredito que possa estabilizar e que possa mostrar. E
Mas o Mind agora é muito estranho. Ele, sem ouvir nada, foi lá buscá-lo. Mas Ele isso é pressentiu algo. por causa do Sentiu, Gatlin. é. Ele sente as energias, mano. É. E ele Olha. foi no ar, estás a perceber? Aquela bala foi boa. Foi um exchange. Ficaram. O Killexi com menos de HP. Mas o dano ficou feito. De um e a outro. O que eu não concordo é eles darem o mid desta forma. Eles estão a dar o mid completamente e depois defendem a partir do BS. Tem que defender também um pouco mais alto, porque senão vai dar raia. Porque eu acho que alguns estão a dar o meio muito facilmente, não querem ganhar bottom, nem querem ganhar muita banana. E agora um split qualquer. E um split para o B, porque foi mal feita agora a jogada. E os Equinox possivelmente vão ter a décima ronda na mão. Depende agora de como a equipa dos BPF conseguir dar a volta. O Já. que duvido que para já não vá dar. 5 para 2. 4 para 2. E agora o Nabu a ficar sem armamento. E agora tem que ser o homem da coisa, que é o Mati. E o Mati, O chefão. calma lá, o chefão. E Sim, quase senhor. levava o último jogador. Temos então o 10 a 1. Está a ser uma tareia. Um saco dos antigos, como se costuma dizer no mundo do futebol. E aqui está complicado. Porque assim ganhar pontos na primeira divisão a jogar assim vai ser um pouco complicado. Muito honestamente. Aliás, a esperança é a última a morrer, não é? A esperança é a última a morrer. Os jogadores têm boa qualidade. O problema é o Te esqueces teamplay. de meter uma sogra com o nome Esperança. E bem, a levar, mas. Bem! E quase o levava, mas mesmo assim a pôr um 3 para 2 numa ronda de eco, não é nada mau. Agora um 2 contra 2, um mine para plantar. Olha a primeira. E vai o Zeke Inox meter, e penso que só vamos ter desta maneira uma ronda de segundo side, o que é muito fora do comum. Aqui levanta muitas questões, a verdade é esta. E aí já está a sur. Banana controlada. Mas o meio é desigualdade. Ali, o mapa do inferno, não é difícil. Ganhas a banana, ganhas o cross, está feito. É, a CT é defender alto e forte. Não se pode deixar a equipa terrorista começar a ganhar o momento, porque senão depois não vais conseguir entrar. Porque é o que acontece aqui, estás a perder armamento e não o estás a usar. É isto que não se faz. Isto é um exemplo do que não se faz. É algo que tem que ser melhorado e que realmente tem que ser mais aprimorado, porque não é só ter bala, é saber também dar bala. Vamos então à 14ª ronda, penúltima ronda deste primeiro side. Os Equinox com uma vantagem seguríssima, possivelmente já com o jogo na mão, ainda no primeiro side, né, Tony? Isto acontece. É muito raro acontecer num jogo, e acredita que contra os Agency, e era os Agency Pro, ficou 16-8, mas deram uma luta bastante grande. É agora. Mas terá que ser agora ou nunca por uma rondinha, não é? Porque 3 contra 3, estás a CT, tens controle do mapa. Cuidado com o nabo. O Nabu está numa boa posição. Bem, e Linda. pelas costas. Agora sim, foi bem jogado pelo Nabu, muito inteligente e pelas costas.
É isto que eu digo, é defender mais a fundo, ir mais à frente, defender de uma forma mais alta, uma pressão mais alta no adversário, porque o CS não for como nos outros jogos, é pá, não. Pressão alta, isto é como o futebol, uma pressão alta é mais forte. E temos então a segunda ronda, bem conseguida, já devia ter sido conseguida há muito tempo, verdade seja dita. Que realmente a equipa dos BP tem que começar a dar asas à sua graça. Porquê? Porque senão vai ser um jogo fácil. A pressão tem que ser alta do lado CT e vamos ver do lado terrorista se eles conseguem pôr alguma ronda. Aí é que vai ser a questão. E pimba, o Mati vai mesmo ali para a varanda comer E é o figos. terceiro. Vai comer figos ali e tal. Vai mais um, não fez do dano. Ui, Terceiro. Jesus! Ai, Jesus! Quarto. E uma quad kill aqui para o Mati. Grande Mati a conseguir aqui mostrar como se faz, meus amigos. Aprendam com este homem, que este homem sabe, ok? Agora vamos mudar de side e vamos ver como é que a equipa dos BP vai se safar. E porquê? Tem aqui uma tarefa muito longa. Tem 9 rondinhas para meter para igualar o resultado. E não pode deixar o adversário meter uma única ronda que seja. O que significa que vai ser quase tipo Missão Impossível. E como eu até gosto do filme, why not? E eles ali a furar na door, bem. A darem ali dano ao Killex. Equipa GPF, lá vai ela. Ah, porque os Equinox vão ganhar a banana também. O que já era óbvio. E ainda por cima eles vão atirar mal as granadas. Um por um. Um por um, é o erro, é um por um, estás a ver, olha. E aquele um começa a limpar tudo, ó, tum, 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 e eles caem todos, parecem pinos, ó, tal, toma lá mais um. Estás a ver, é isto que eu digo. Eles vão um por um, eles têm uma abertura tão grande, eles têm que estar split dentro daquela área. E a partir daí têm que executar. Tu tens, olha, primeiro, pões a molotov para os sacos. Primeira. Segunda, vai granada e flashbang pelo ar. Segunda. Terceiro, é picar. É tão simples este mapa do inferno. Ganha-se tão fácil, de uma maneira tão simples. Epá. Eu não entendo como é que ainda se joga de uma maneira assim tão pouco ortodoxa. Quando eu digo pouco ortodoxa, não é pelo mau sentido. É tipo, ainda vai um por um. Tem que haver mais comunicação, tem que haver gestão do tempo, gestão do local em questão. Desta maneira, Tony, vai ser quase impossível. Estão 14-3, são mais 11 rondas. E de 9 passam para 11. E assim vai ser muito difícil. E Mas olha que muito bem aqui o Scrappy a conseguir ganhar qualquer coisinha. Ora, aí está. dias com a mão dentro do bolso, Aquela flash é boa. Ui, que bala do Killex, muito bem. Mesmo flashado, o homem foi-lhe à cabeça. Agora vamos ver aqui o Nabu. Ainda te lembras daquela velha tática de pôr a smoke no mid, esperar atrás e ver os gajos a subir por cima de ti? Muito usada em Majors. Há uns bons anos. Agora, quase já não é usada. Às vezes as old tactics são as melhores. mas cuidado que agora Tem um o jogador ali famoso atrás, exatamente. Vrog e o resto. Pá, bem jogado para já. O Mind tem toda a sua energia. Agora o Killex está completamente roto. Eles iam explorar onde o homem está roto, não ir picar o homem que está vivo. Um CTzinho. Olha, o Killex está numa boa posição, acaba por cair, agora torna-se 1 para 1, 20 segundos para jogar e vai descer então o Mind contra o Nabu. O Nabu vai plantar mesmo à continha, mas acho que mesmo assim vai ter. Vai saber de onde é que ele está. Ele não se decide, o Nabu põe a smoke. E agora o que será que Agora o Mind
vai ter que entrar e vai mesmo. Ele vai entrar, não sei qual é que é a sua posição. Está ali atrás da Smoke, já passou. Agora sim vai aparecer no radar e pimba em cima. E temos então o 14-4 por parte da equipa dos BPEV. E começam a dar algum ar da sua graça. Vamos lá ver, filho, vamos lá ver. Não está a ser nada easy, como eu esperava que fosse um bocadinho mais easy, mas os Equinox são uma equipa bastante acessível comparada à equipa de GPF e à qualidade que eles têm. Tem que ser muito trabalhado, é algo que alguém com mais experiência tem que lhes fazer ver, não é? Porque tens aqui o Vrong, tens aqui o Mr. D-Trip, o Killex, o Dias. O Dias mais ou menos já o conheci, agora o Killex não. Nem o D-Tip, nem o Virong, e depois aqui já se torna uma brincadeira de crianças, andar de shotgun dentro da casa a limpar pessoal. Isto já é. E consegue flashar o JK completamente. E ele está completamente cercado. Isso. E vai picar. Homem. Ai Jesus, que ele só tinha que levar mais aquele. Foi à continha. Era bem jogado. O JK hoje não está cá. O Scrappy muito menos. Quem está sempre por cima e tem estado muito bem ultimamente é o Mati. O Mati é jogador de equipa grande. É daqueles gajos que quando der o step up, vai dar o step up e vai se manter lá muito tempo. Isso podes ter a máxima de certezas. E agora a equipa dos Equinox até são capazes de rushar por trás. A puxar, puxa, puxa, bora lá. Tem ninguém chegou. Ninguém checou ali por cima. Ele tem que plantar e esconder. Agora é o Nabu que tem que fazer tudo, mas não dá. E temos então assim o fim da partida, 15-4 por parte da equipa dos Equinox, que soma a sua primeira vitória na liga. Os VPF continuam então à procura dos seus primeiros pontos na liga, mas para já os Equinox a conseguir mostrar ar da graça, que realmente estão a começar a dar o que falar. E temos então vitória dos Equinox 16-4. Parabéns aos vencedores, foram superiores no que torna ao gameplay. O resto é treinar. Pessoal, eu e o Tony assim nos despedimos de vocês e até uma próxima. Neste caso, até para a semana, porque para a semana há mais, ok?